Alô, amigo internauta, muito boa tarde para você. Estamos abrindo a nossa transmissão. Aí é complicado. Estamos abrindo a nossa transmissão aqui diretamente da Arena. Já não manda pra ele. Ei, da Santos, Arena Sumaré, em Maringá. Ninguém entrar aí. Nós tivemos uma alteração aqui na tabela deste sábado, na primeira rodada. Houve um problema com a van da equipe Alfa FC de Londrina. E por isso, de comum acordo, as equipes concordaram. Nós teremos então uma troca. Teremos aqui na quadra 1 a transmissão do jogo R10 Farmácia enfrentando a equipe do Recanto Caxias. Cleiton, me dá a escalação aí, velho. As equipes vão agora para aquela solenidade, né? Aquela entrada fazendo parte aí do protocolo. Você acompanha conosco a transmissão do Campeonato Paranaense de Futebol 7, direto de Maringá, no Caldeirão de Maringá. Aí a entrada das equipes em quadra. Agora sim você está vendo aí a imagem. A equipe do R10 Farmácia de amarelo e roxo, Recanto Caxias de branco e preto. Os árbitros estão ali agora, vão para o cumprimento com os atletas. Dentro de instantes teremos o início desta partida. Lembrando que o jogo seria transmitido aqui, seria Alfa e Imprimídia. Mas como tivemos este problema aí com a van, para não ocorrer o WO, o jogo foi colocado em outro horário e foi puxado o jogo que seria na quadra 3 para a quadra 1, que é a quadra onde acontecem as transmissões, onde estão instalados aqui os equipamentos da Mídia TV e da Federação Paranaense de Futebol 7. Dentro de instantes teremos aí a autorização, o início desta partida. Você, amigo internauta, que já está acompanhando aí a nossa transmissão, pode compartilhar a transmissão à vontade aí nas redes sociais. Não há nenhuma restrição. Ali agora o árbitro, o baiano, o Romeu está lá conversando com os atletas. Vamos para o sorteio. Nós teremos uma parada técnica aí, está me informando o Elton, a cada 10 minutos, é isso? A cada 10 minutos, a cada 15 minutos uma parada técnica para hidratação dos atletas, nada mais justo diante do fortíssimo calor que está se abatendo aqui sobre a cidade de Maringá. Eu só tenho aqui por enquanto a escalação do R10 Farmácia. Eu ainda não tenho em mãos aqui a escalação. Eu não tenho a escalação da equipe do Recanto Caxias. Daqui a pouco chega pra gente aqui. Para não retardar o início, nós vamos tocando o barco assim mesmo então. Vamos, Dani, vamos, Dani! Alguns nomes a gente vai lembrando das rodadas anteriores. Por exemplo, a bola ali foi tocada para o Alvorada. Chegou um pouco tarde, apareceu lá para fazer o corte a cozinha do R10 Farmácia, que ontem fez um grande jogo contra a equipe do Real Paranaguá, que venceu aquela partida, conquistando ali os 3 pontos. Bola colocada na área. Vai sobrando aí para o Jonathan. Agora sim recebemos aqui a equipe do Recanto Caxias. O Recanto aqui de Maringá. O R10 Farmácia é de Londrina. Então, velho, imagina a rivalidade aí em quadra entre estas duas equipes.
O Elton, que não é bobo nem nada, ele já vem com duas garrafinhas aqui. Uma de água, uma de hidratante, uma de isotônico. Vou te contar um negócio, meu amigo. Para aguentar esse calor aqui, tem que fazer de tudo. A cobrança do arremesso, a bola vai sobrando ali pro Alvorada. Vem a batida direto pro gol lá do Renan. Renan, que teve uma participação brilhante ontem à noite na rodada aqui na Arena Sumaré em Maringá. Nesse sabadão tem muito, muito jogo para você acompanhar aqui. Bola rolada no meio. Tá chegando o R10 Farmácia. Arriscou o tiro, mandou o sapato lá o Joe. Toca a bola atrás, a equipe do R10 conseguiu se livrar bem. Tá aí o Tocão. Bola colocada na frente, vai se perdendo ali pela linha de fundo. Sai jogando a equipe de Londrina. Recebendo atrás lá. Vamos rasga, vamos rasga. Thierry Felipe. Aí o Renan tentou passar, fez o corte lá o Luan. Arremesso cobrado na área, tinta. O Luan saiu e cortou. Saiu, desviou, a bola vai entrando, não entra! Não entra essa bola! Que lance! Você vê aí o replay, olha só que chance desperdiçou a equipe do Recanto Caxias. Não fazer graça não! Agora a chegada do R10. Recebendo aí o Luan. Marcada ali a falta que favorece a equipe londrinense em cima da linha divisória. O problema de ir cometendo faltas assim no início do jogo é que vai carregando, né? Pode prejudicar lá no final. Vai para a cobrança direta a equipe de Londrina. Joe colocou lá na direita. Tentativa do cruzamento, a bola desviada vai pela linha de fundo. Quem estava lá era o Derek. O próprio Derek vai para a cobrança. Do escanteio. Colocou a bola na área. Passamos da marca de 5 minutos. Lá no fundo, quadra 2, bola rolando também. Olha o tiro! Derek disparou, colocou por baixo. Bola subiu muito, foi embora. Vem a batida do Alvorada, bola no cantinho, tinta espalmando para escanteio. Prego, o Renan chamando,
desvio de cabeça, bola direto pela linha de fundo, sem levar perigo. Aí o Tinta. Abreu, colocou a bola pro Éder. Já virou a jogada, colocou lá do lado direito. Vem penetrando. Thierry mandou a bola à esquerda do goleirão do Recanto Caxias. E agora falta mais dura. Cartão amarelo para o jogador do Recanto Caxias. Sai reclamando. Camisa número 5 do Recanto Caxias, Elefantinho. Entrando aí o Leandro, número 4. É uma falta que pode levar muito perigo, hein? Preparado para fazer a cobrança lá, o Derek. Está de frente ali para a batida. Não foi ele não, vem o tiro, jogada ensaiada, mas no dia do ensaio alguém faltou aí, né? Porque não deu certo esta jogada do R10 Farmácia. Daqui a pouco o Elton vai explicar pra gente aí exatamente o motivo da mudança, né? Do jogo que veio aqui da quadra 3 pra quadra 1. E como é que fica a situação então do jogo que seria aqui entre Alfa e Imprimídia. Boa tarde, Elton. Prazer tê-lo aqui na transmissão. Boa tarde, Cláudio Júnior. Boa tarde a todos que estão ligadinhos na MIDI TV e na Federação Paranaense de Futebol 7. Na verdade... Olha o desvio! Olha o desvio! Tá lá dentro! Gol do Recanto Caxias do... Olha como ele sobe mais do que todo mundo. Aliás, a zaga do R10 Farmácia não subiu, né? Ficou olhando o Du lá no segundo andar, mandar a bola para o Barbante fazer 1 a 0 para o Recanto Caxias. Agora sim, vamos lá. Vamos lá. A equipe do Alfa, que é da cidade de Londrina, ontem eles foram para casa. E hoje, na hora de vir para cá, acabou dando um probleminha na van deles, da equipe Alfa de Londrina, e acabaram não conseguindo chegar a tempo. Então foi considerado como se fosse um W.O., né? E a gente, para não ficar aqui sem a transmissão do primeiro jogo aqui... Olha o gol, olha o gol, olha o gol no contra-ataque! Tá lá dentro! Gol do R10 Farmácia, camisa número 9, Luan. Empata o jogo rapidinho, empatou o jogo. Só foi começar a falar como meu Deus do céu. Acho que eu vou parar de falar para ver o que vai dar. Mas então daí aconteceu isso, a equipe de Alfa conseguiu se atrasar, não conseguiu, quebrou a van deles lá, não conseguiram chegar ao horário e acabou considerando o W.O. Então é W.O., o time perde os pontos. Isso, porque infelizmente não conseguiu chegar, né? É, mandaram o laudo lá da situação que a van quebrou lá realmente, mas infelizmente a gente não pode ficar esperando, né? E a gente segue a programação da organização. O pessoal de Londrina tá indo e voltando então, não isso, tá? Isso, o pessoal de Londrina tá indo e voltando. É o risco, né? É o risco que corre, né? Se tivesse optado por, de repente, pegar uma hospedagem aqui, um hotel, não teria esse problema. Porque aqui se quebrou a van, pega Uber, táxi, ônibus e chega, né? É uma pena porque houve uma programação aí elaborada pela federação para contemplar as equipes com transmissão, né? E agora ficou sem transmissão o jogo. E o Imprimídia acaba sendo prejudicado também, porque deixa de ter o jogo transmitido. Embora já tenhamos transmitido uma partida aí do Imprimídia. 1 a 1 placar, estamos na casa dos 10 minutos primeiro tempo. Daqui 5 minutinhos teremos uma parada técnica para que os atletas possam se reidratar. Rodrigo, aqui, ó.
Aí trabalhando a equipe do R10 Farmácia. Sai, Júnior! Olha só o Capitinha! Vai entrando a bola, voltou! Tá lá dentro! Gol do R10! Capitinha, depois do tiro, ficou perdido lá o goleiro Cléo procurando a bola, não achou, olha aí, ó. Cadê a bola? E o Capitinha chegou rapidinho para mandar para o barbante, agora pelo ângulo de mais uma câmera para você acompanhar aí o gol para não ter nenhuma dúvida. Portanto, Capitinha coloca na frente a equipe do R10 Farmácia. De virada vai vencendo por 2-1. Falha lamentável ali. Individual, né? Começa a ventar mais forte aqui na cidade de Canção. O bom do ventinho é que dá aquela sensação de frescor, mas ao mesmo tempo dá uma mexida aí, por exemplo, já tem a nossa faixa lá. E já tá despregada lá no Alambrado. Olha a chegada lá do Renan. Tentou colocar por cima. Não houve nada. Doze minutos e meio, já passamos aí da metade desse primeiro tempo. Tá gostando do jogo aí? Um jogo movimentado, né? Um jogo que no início tava o pessoal se atrapalhando um pouco, o sol aí que tava na cabeça, mas começou a se movimentar aí e saiu já 3 gols aí. Espero que saia muito mais aí para que as pessoas que estejam assistindo possam se deliciar com os gols aí. Aí, nosso Elton Pereira Ambrosio comandando a arbitragem aqui na cidade de Canção. Ele quer dar a APAF, Associação Paranaense de Árbitros de Futebol 7. A APAF 7, né? O nome correto é a APAF 7. Tenta sair jogando lá o Rafa. Fica com o arremesso manual. Esquece do tempo técnico. Só você mesmo. Tá aí o Ronelli. Abre e coloca na lateral pro Luan. Carregou e tocou ali no meio. Tá aí o Christian. Abriu lá pro Capetinha. Bobeou, perdeu, dá o contra-ataque agora para a equipe do Recanto Caxias. É só tiro de meta aí para a equipe londrinense. Bola tocada ali pela esquerda. Arbitragem. Reclamação aí dos dois lados. Temos um pedido de tempo na marca de 14 minutos e 40 segundos. Na verdade, esse é o pedido técnico, né? Esse é o técnico. Isso, a gente vai. A pedido, o presidente hoje de manhã ligou pra gente e pediu pra que, nesse período da tarde, que o sol tá bem forte, que a gente conseguisse, junto com as equipes, um pedido de tempo técnico, né? Pra que as equipes se refrescassem. E aí, cada período a gente vai estar dando esse um minutinho pro pessoal refrescar aí. O presidente que tá lá no ar-condicionado, só acompanhando na telinha, né? Imagina. Não, vou defender ele. Já tá na estrada. Ah, já tá na estrada. É, e já... ele foi esperto, ele não vai vir aqui pela rodovia do café, não, pra não ficar no pare e siga, né? É, ele já vai. Ele já está na estrada, já nos falou que estava na estrada, só estava atualizando algumas coisas no sistema lá e meio dia e meio, uma hora já ia estar pegando a estrada para cá. Muito bem, vai ali por Brasília, depois pega Cuiabá, né, Belém, Brasília lá e tal, para chegar aqui para desviar ali do pare e siga, que eu vou te contar um negócio, meu amigo. Quando ficar pronto vai ser uma maravilha, mas enquanto isso,
É um saco viajar a cada 10, 15 quilômetros parando aí, mas é necessário, né? O mal necessário. Por isso que tem que sair mais cedo, né? Você vai fazer o trecho aí Londrina, Curitiba, Maringá, norte do Paraná para a capital ou para o litoral, saia mais cedo, meu velho. Exatamente para não se incomodar. Começando a partida depois da parada técnica para reidratação da moçada aí. Além do que, nós temos ainda mais um pedido de tempo para cada lado, né? Que não foi consumido ainda. Exatamente. Cada equipe tem direito a um pedido de tempo cada vez. Maravilha. A bola rolada agora no meio. Luan tentou o tiro ali. Alvorada veio buscar a jogada atrás, não está chegando muito para ele lá na frente, veio buscar atrás ali. A bola para ele, ó. Recebe pela direita, prendeu bem, com habilidade. Tentou colocar na entrada da área, olha o Renan, virou! Pegou o goleiro Tinta. Quem virou batendo ali, desta feita, foi o Terrinha, número 12. Capetinho abrindo a bola ali, recebendo na esquerda. Na entrada da área, furou o Cocão. Aí a bola por Christian. Vai bater para o gol. Cléo Spalma, a bola toca em cima na rede, portanto, é arremesso lateral. Já cobrado. Tá aí o Terrinha. Aliás, o Christian. Recebendo bola, trabalhando atrás a equipe do R10 Farmácia. Abriu o Luan. Bate pra cima, sai bem lá o goleiro Cléo. Alvorada tentou o passe, Onelli. Dominou, tocou pro Christian. De primeira, Cocão. Recuando a bola. Luan abrindo pro Christian. Buscar essa bola atrás ali, o Éder tocando bola com o Luan. Caminha, toca atrás, Cocão abre para o Christian. Prendeu, Cocão de novo. Onelli pede na direita, recebeu. Olha a bola colocada na frente, saiu o goleiro, voltou, o tiro, passa. Cruzada ali na área e vai embora. Tempo solicitado pela equipe do R10 Farmácia. Aos 19, quase 20 minutos, tempo corrido, claro, tivemos o tempo técnico, é considerado quanto? Um minuto. Será acrescentado no final daí, né? Um minuto agora para o pedido de tempo. Se tivermos o tempo também do Recanto Caxias, mais um minuto, ou seja, a partida pode terminar lá para 23, 24 minutos. Né? É, 20, 28, 29 minutos. Né?
Vamos para o reinício do jogo. Cobrado o arremesso, partida reiniciada, Ronelli recebe, falta, foi marcada. Falta que favorece a equipe do Recanto. Reclama a equipe de Londrina. O Ronelli está lá tentando conversar com o árbitro ali, que não quer saber de muita conversa não. Veio o Recanto para ataque. Tiro ali do Dudu, vem a lateral, o próprio Dudu na cobrança. Abertura ali para esquerda, bola muito alta. Se perdeu ali pela linha de lado. Luan recebe ali, você vê inteirinho na tela. Tomou a falta. É o revide, né? Cartão amarelo pro jogador do Recanto Caxias, que chegou a perder a caneleira ali na jogada. Nem reclamou, né? Foi pro revide e tomou o cartão amarelo o Dudu. Vai Christian para a cobrança. Rolou a bola na esquerda. Olha a chegada, Christian atrás, cortou. Contra-ataque agora da equipe de Londrina. Abertura para o Luan, vai bater para o gol. No bate e rebate, a bola volta para ele. Houve o toque de mão ali. A bola tocou na mão do Luan. Falta cobrada. Chega o Recanto. Bola tocada lá na esquerda. Chegou ganhando lá no peito na raça da Silva. Ele mesmo cobra o arremesso lateral. Vamos, Du, vamos, Du! Vale o desvio, tocou na trave. De novo, Du. Incrível, agora é contra-ataque. A chance, perde o gol. O Capetinha, grande defesa do Cleo. Não diria que ele perdeu o gol. Vamos valorizar a defesa do Cleo, né? Olha aí de novo, o Cleo caindo no canto para pegar. Daqui a pouco a gente dá uma passada aí nas redes sociais para ver como é que tá a moçada aí no chat participando aí da transmissão. Bola enfiada na frente, Christian, antes dele saiu o goleiro Cleo para pegar. Estamos nos aproximando do tempo regulamentar, do final do tempo regulamentar. Logo em seguida, teremos aí os acréscimos, evidentemente. Olha, toda bola alta, tá ganhando lá o Du, hein? E agora ele cometeu falta ali. O árbitro marcou a falta de ataque. Veja, ele deixou o cotovelo ali, ó. A impressão é que deu a cotovelada, hein? Mesmo sendo sem querer, mas pegou, né? No peito ali do Tinta, que fica caído. Vamos ver. Vamos rasgar. É, por esse ângulo aí não deu pra... Cláudio, vou dar um pulo lá pra ver o que aconteceu. Bom dia! Como goleiro, bom tudo dia, bem, meu querido? Estou sem o retorno, mas tá. Já vou passar a informação. Aí a reclamação, né? Você revendo o lance aí, tire as suas conclusões a respeito desse lance aí. Continua caído lá o Tinta, sentindo aí a falta. Ô Cláudio, na subida houve o contato, pegou no pescoço do goleiro, o goleiro perdeu um pouquinho o ar aqui, mas já tá tudo ok. Agora só esperando para terminar de recompor, ele vai levantar e já vamos dar sequência no jogo. Mike Posquim dizendo aqui que Ronelli e Tinta foram convocados para a seleção brasileira de futebol 7, hein? O presidente
Armando Gomes mandando recado aqui na transmissão, dizendo que está a caminho e assistindo o jogo. Ô, presidente, está dirigindo, presidente? Não, está vindo de carona? Ah, bom, né? Porque se estiver dirigindo aí, é perigoso, hein? E na seleção brasileira, o Mike aqui dizendo que o Ronel disputou ficar em quarto lugar no Sul-Americano. Foi pênalti, professor! Kenny Bueno, boa tarde, estamos aí de novo vendo essa transmissão, show de bola, ótimo sábado a todos. O Wellington Eduardo, sai daí, Arão, perna de pau. Vamos pro jogo. Abertura ali pelo lado esquerdo, tentou o passe lá na frente, o Luan. Placar aberto, 2-1 de virada, o R10. Farmácia vai vencendo a equipe do Recanto Caxias em Maringá. Jogo de uma equipe de Londrina contra uma equipe de Maringá. 27 minutos. Tivemos dois pedidos de tempo, mais a parada técnica. Aos 28, dali para frente, a arbitragem já pode pensar em acabar o jogo. Olha a chance! Perdeu! Perdeu! Como é que perde um gol desse, Du? O que é que você vai explicar em casa agora para a patroa? Dá uma olhada, meu velho. Mas o que é isso, minha gente? Não pode perder um gol desse, Cláudio. Isso pode fazer falta depois no final da partida. Maravilha. O Ademir Almeida, olá galera, sou o pai do Cleverton, goleiro do Recanto Caxias, mandando um abraço aqui do Rio de Janeiro para todos os maringaenses. Olha que beleza, hein? Será que o Rio está com essa temperatura aqui? Não, vamos... Não, perdeu, né? O Renan está perguntando aqui se empatou. Até o nosso diretor de TV aqui ficou perdido, né? Não foi gol, filho, não foi gol, velho. Vamos lá para a quadra lá, Diego. Estamos aqui com o Ronelli, jogador do R10 Farmácia Bandeira. Ronelli, fala pra gente um pouco o que aconteceu nesse primeiro tempo de partida. Vamos aumentar ali, Renan. As duas equipes. Isso. Ambas precisando da vitória, o calor muito intenso, atrapalha as duas equipes. Mas um jogo muito bom, as duas equipes tentando buscar o gol. Conseguimos a vantagem provisória nesse primeiro tempo. Agora entrar ligado, sem marcar bobeira, para que a gente consiga fazer um bom segundo tempo e sair vitorioso. As duas equipes precisando da vitória. O que esperar do R10 Farmácia no segundo tempo? A gente sabe que agora o Recanto Caxias tem que sair, tem que vir para cima. E o que esperar agora do R10 Farmácia Bandeira? Nesse caso, é colocar a experiência que a gente vem adquirindo dentro do futset em prática. É tocar a bola, o time deles vai sair, vai tentar marcar em cima, isso é normal. Eles precisam do resultado também. Agora a gente ter paciência, bater com qualidade essa bola para achar os espaços e principalmente a bola do segundo pau que a gente não conseguiu pegar no primeiro tempo. Vai lá, Ronelli, muito obrigado e vai dar uma descansada. Muito bem, tá aí o nosso Diego. Tá com um retorninho beleza agora aí, Diegão? Tá tranquilo aí? Deve tá, né? Tá com fone na cabeça. Lavar um refrigerante aí, ó. Tranquilo. Depois vai ter que explicar como é que o Dumi perde um gol daquele. O nosso diretor de TV falou, quem que fez o gol agora? Empatou o jogo aí pra mudar o placar? Nem o Renan acreditou que o cara tinha perdido o gol. Vai lá então, Diego. Estamos aqui com o Alex, do Recanto Caxias, um dos presidentes da equipe. Está machucado, mas hoje veio para o sacrifício, está no banco. Alex, o que fazer agora para o segundo tempo de partida, tendo que sair e correr atrás do placar? Complicado, né? Nossa equipe está bastante desfalcada hoje. E a equipe do R10, bastante qualidade, uma equipe muito boa. E as duas equipes buscando a vitória para a classificação, né? A gente vai estar conversando bastante agora, nesse término do primeiro tempo, a gente tentar acertar e buscar essa virada aí para buscar a classificação. Agora eu vou dar uma tietada aqui, viu, Cláudio? Eu quero ver você em quadra. Nem se for aí 2 minutinhos, quero ver você em quadra, porque você em quadra é sinônimo de gol. E a sua equipe precisa de você agora. Agora é um pedido do pai. E aí? Tá complicado, hein? Tá complicado. Tô sentindo bastante, né? Regional do Salão que teve em Sarandi e eu acabei machucando, infelizmente não estou podendo atuar. Vamos ver, uns 10, 5 minutos aí. Eles querem começar. Beleza, o jogo, obrigado, aí, Alex. Se você não sair da quadra, não começa o jogo, meu velho. Ah, vamos lá, o Diego estava lá em quadra, na quadra fazendo entrevista e os caras esperando para começar o jogo, só aqui mesmo, viu? Só o Diego mesmo para
pra atrasar o início do jogo. Deixa eu dar uma cornetada nele também, que ontem ele cornetou muito meu amigo Elinho aqui. Aliás, se cornetou demais o nosso Elinho. Olha a chance! Opa! Cartão vermelho! Merecido, muito bem aplicado. Tá expulso o Éder. Ó, é que ele não pegou do jeito que ele queria, meu bem. Mas se ele pega. Mas o que valeu foi a intenção, né? Ó, você quer ver de novo? Ó. Aí pegou sim, pegou no pé ali. Vermelho pouco, hein? Tinha que misturar o vermelho com o amarelo e dar um laranja pra ele ali. Vai deixando a quadra ali o Éder. Campeonato Paranaense. Aqui em Maringá. A equipe do R10, que tinha feito uma modificação para voltar para o segundo tempo de partida, já teve que voltar Ronelli de novo depois da expulsão do camisa 3. Agora, com um jogador a menos, pode ser muito bom para a equipe do Recanto Caxias se souber aproveitar essa vantagem numérica. Vamos aí para a cobrança de falta. Preparado para fazer a cobrança do... Lá dentro! Gol do Recanto Caxias! Cobrando falta! Empata o jogo e esquenta ainda mais a partida, que já está quentíssima aqui em Maringá. Olha aí, ó, a câmera da linha do impedimento ali, mostrando o gol para você. Comecinho do segundo tempo, tudo que o Recanto queria para tentar partir para cima agora e ir para a virada. Desviou ali no meio do caminho, é escanteio para o Recanto. Se anima o Recanto, a torcida também se anima. Vai o da Silva para a cobrança lá do escanteio, colocou na área. Incrível, né? Incrível como o Du ganha todas de cabeça ali na área, né? Cobrança do lateral. Torcida se manifestando dos dois lados. Tá aí o Cocão. A proteção feita, a bola vai se perdendo pela linha de fundo, é só tiro de meta. Cobrança lá do Cléo. O pai do Cleverson está assistindo o jogo lá no Rio de Janeiro. Lá de frente para a Copacabana. Que maravilha, tomando uma gelada. Olha que tiro venenoso, pegou ali o Terrinha, mandou para fora. Torcida do Recanto Caxias, que é aqui de Maringá, fazendo barulho agora. O presidente Armando disse que está de motorista, né? Então, tá bom. Pelo que eu entendi, está com motorista, né? Vem pra cima, Terrinha recebe. Inverte, coloca a jogada lá na direita. Veio melhor pro segundo tempo a equipe do Recanto Caxias, hein? Tiro de meta. Vai lá o Tinta, parece que tá sem pressa. O jogador Ronelli caído, houve um pisão na mão. Tá reclamando de dor. Arbitragem conferindo. Já está em pé e vamos dar início do jogo. Pessoal dizendo que não tinha sido falta. Meu Deus do céu. Olha a bola na área, desvio ali de cabeça, Alvorada vai fazer o gol, tira na hora H. Tirou o pão da boca ali do Alvorada, ele deu o pé alto do Alvorada. Ah não, ele tá mostrando o cotovelo lá. Cartão amarelo. Cartão amarelo, o jogador pivô subiu, deixou o cotovelo e tá fora o camisa 9 com o cartão amarelo. Voltando o Du. Du tinha saído para dar uma descansada, teve que voltar para o jogo porque tomou um amarelo lá
o Alvorada. E o Du, vou te contar uma coisa, ele enxuriça a vida do árbitro, que eu vou te contar um negócio. Ele deu uma encostada lá no árbitro pra falar no pé do ouvido dele. Léo. Ranelli, matou no peito, de cabeça, mandou ali pra cima. Da Silva. Passa no meio ali com Terrinha. É escanteio para a equipe do Recanto. Vai da Silva para a cobrança. Olha o Du lá, ó. Você quer ver, ó? É para ele essa bola. Vai o Du e o Renan, que são dois grandões. Quer ver? Ah lá. É que agora não chegou do jeito que eles queriam, né? Mas toda bola alta lá na área é pro Du e ele tá ganhando todas de cabeça. Olha que roubada de bola interessante ali. Vem para cima o Recanto, já perdeu a bola. Recebendo o Luan ali pela esquerda. Cocão no meio, Joe. Cocão de calcanhar, a bola não chegou como deveria no endereço, o Luan não alcançaria. R10 está sem o principal jogador, Joe. O palhaço não podia devido ao trabalho. O Johnny, né? Não o Joe, Johnny. É, moça, tem que ganhar a vida aí. Tá aí o Jonathan, o Joe. Tocão. Cutucou na entrada da área, não tem ninguém. Ficou fácil ali pro da Silva. Mandou o sapato por cima. Correu atrás dela lá o Renan. É só tiro de meta para o goleiro Tinta. Lembrando, moçada, que se houver empate, teremos um shootout para cada lado para se definir aí o ponto extra. Ranelli ganhou. Passe à frente, saiu o Cléo, cortou. O Cléo teve aquele probleminha lá no gol do R10 Farmácia. Depois vou te contar um negócio, meu amigo. Fechou o gol ali. Joe, Cocão. Joe, bateu. Cléo pegou. Que jogada perigosa ali, ó. Dá uma olhada. O Joe batendo, ó. Cima do goleiro. Preguinho, pra descansar o time, Preguinho. Pra ver, não. Limpou. Tentou passar, corre o da Silva. Conseguiu evitar. Aproveitou, passou na sombrinha ali dos guarda-sóis. Do cinegrafista e do representante. Hoje é o Cleiton Cordeiro que tá ali, né? Não houve nada, tentou cavar a falta, bola na frente. Tiraram o pão da boca no momento que ia bater pro gol o Fernando da Silva. Não sei o que ele está reclamando ali da arbitragem, acho que ele queria uma falta, né? Bola na área, Ludu! Ah, não tá valendo, não tá valendo. Segue a discussão. Cada um discute do jeito que merece ali, né? Ô, cabeção, não foi cair, foi uma carreta. Tocando bola atrás ali, a equipe do R10 Farmácia, roubada de bola. No bate e rebate, é um tal de perde e ganha ali que eu vou te contar. Até o tiro pro gol. E o Tinta espiou a passagem da bola aí. Manda um abraço pro time do Cones, grande rival do R10 Farmácia em Londrina. Ontem estava aí, hoje aqui no Face, na torcida. Para os amigos daqui, o Mike Polskin. Polskin. Olha o Renan. Ranelli chega cortando. Bobeou, perdeu. Galera vai chegando ali, você vê o povão já. E aqui do nosso lado tem sombra, tem mais gente ainda. Bola passa agora por todo mundo. Dessa vez não chegou na cabeça do Du ali. 2x2, estamos chegando à marca de 10 minutos. Segundo tempo de jogo. Só vai empate, um churral para cada lado. O desgraça, vamos acordar! Tocão, na frente aí pro Fernando. Atrás. O lateral é do R10 Farmácia. T
Temos aí 9 minutos. Alguém pediu tempo aí, né? Vai recomeçar o jogo. Nosso Elinho já chegando aqui também. Daqui a pouco ele dá uma pincelada aí sobre o jogo. Recanto Caxias e R10 Farmácia. Tava na lida, como diz o outro, na correria para lá e para cá. E agora tá aí o joelhão. Vou te contar uma coisa, hein, Elinho? Tá que tá uma beleza isso aí, hein? Boa tarde, né, meu nobre? Já passamos aí do meio-dia, não? Já passou faz tempo, né? A gente fica tão perdido aqui com tanto jogo. Boa tarde, Elinho. Boa tarde, boa tarde. Hoje nada diferente, né? Nada mudou. Calor do mesmo jeito, bem abafado. E terceira rodada, né? Vai decidir os classificados para as quartas de finais mais à noite. Recanto Caxias bem no jogo. R10 Farmácia também é uma equipe bem qualificada. O jogo tá bom. Maravilha. Olha só o Recanto chegando. Carimbaram o bumbum ali do Cocão. A bola volta. Olha o toque na área. Chega afastando lá o Du. Bola batida. Cléo! Mais uma vez caindo o chute do Ronelli. Christian, calcanhar pro Cocão, tentou a devolução pro Christian. Chegou lá o Elefantinho, prensou a bola, ganhou o lateral. Cíntia Caroline manda um abraço para o time do RB Colombo, não importa o resultado, está entre os melhores times, só na torcida aqui. Passando da metade deste segundo tempo de jogo, 2-2. Gol. Sobrou ali, Christian no meio. Passe foi curto, apareceu ali o Elefantinho e cortou. Lançamento lá na frente. Fernando foi puxado pelo Du. Amarelo pro 5! Amarelo pro 5 de novo! Aí tá sacanagem esse povo pro caralho aí, ó. Ele é de Londrina, Fred. Ele é de Londrina, Fred. Ele é de Londrina. Aqui ele faz qualquer salário, não faz? Fica lá em frente que ele não fala nada. Mas por que não faz nada pra nós? Falta para a equipe do R10 Farmácia. Preparado ali o Thierry pra cobrança. Rolou pro Joe. Pegou mal, hein? Tiro de meta para o goleiro Cléo. Deixa! Bola chegou ali com perigo. Na briga ali, Cocão tocou na frente pro Christian. Bola do Renan, tocou pro Alvorada. Ajeitou pra pé na canhota e mandou o sapato longe do gol. Ronelli. Prendeu bem a jogada, na hora de passar escorregou, mas a bola chegou pro Fernando. Abre na direita. O toque errado do Thierry ali, hein? Alvorada, rolou. Bate do jeito que deu. Camisa 12, Terrinha. Agora o tempo técnico, né? Vai dar uma reidratada aí. Essa moçada merece tomar uma aguinha. Já destacou. Mais uma vez aqui o Elinho, o calor que está fazendo aqui na cidade de Maringá. Nem por isso, hein, Elinho? O jogo deixa de ser movimentado, deixa de ser corrido, né?
Não, jogo corrido. Desde o primeiro minuto, jogo corrido. Bem equilibrado. Bom jogo. Recanto Caxias começou meio no sono. Aí tomou um golzinho, foi lá, empatou, buscou o resultado. Agora tá 2-2. O calor é forte, né? Os equipamentos pedem água, né, velho? Então, nós estamos aí com 4 câmeras, mas com esse calor, o sol incidindo diretamente sobre elas aí, é muito complicado, né? É o Campeonato Paranaense que você acompanha aqui na Mídia TV em nome de Cia Artística, Comunicação Visual, Oceânica Sports Wear, uniformes personalizados. Ponto Cor, colorindo sua imaginação. Tintas e complementos na Avenida Brasil, em Maringá. E Conceito Esporte, uniformes esportivos. 15h50, vamos para 16 minutos. Precisava dar um guarda-sol para cada um aí no jogo, né? Fernando matou no peito. Se livrou bem da marcação. Rolou mais atrás agora para o Joe. Sofre a falta do Alvorada. O Joe deixou o corpo, foi inteligente, né? Ele deixou o corpo sabendo que ia tomar essa falta aí. Ele esperou só o jogador trombar nele. Tem que sofrer a falta mesmo. 5 faltas, vai, sexta já é shootout, né? O pessoal tenta sempre forçar uma faltinha. Thierry ali na cobrança. Bateu direto ali, pegou no bumbum do da Silva. Ainda bem que ele não tomou injeção no bumbum ali, senão ia estar doendo mais, né? Christian rolando pro Ronelli. Passa à frente, Fernando. Olha o pivô. Ronelli chegou batendo, se fechou bem. A cozinha do Recanto Caxias. Cocão ganhou a bola. Thierry manda de longe, Cléo! Grande defesa do Cléo! E aliás, o Cléo veio com aquela camisa cor de marca-texto, né? Aquela tinta de marca-texto que eu vou te contar. Se não tivesse o sol, dava pra ver ele no escuro, meu velho. Se fosse de noite, né? Tentou por cima ali o Luan buscar o ângulo. A bola foi embora pela linha de fundo. Viu aí como passou pertinho? Vai chegando lá no Tinta. Vamos, gente, um pouquinho de vontade só, caralho. Dá um gaizinho. Bora o de novo, caralho. Christian. Recebendo no meio o Derek. Olha o tiro, explode no travessão. Voltou, Luan. Perdeu, tá em uma Alvorada. Da Silva. Cutuca na frente, tenta armar rápido ali o contra-ataque. Vem Terrinha, colocou a bola na frente. No bate-rebate, tiro pro gol do Terrinha, pegou tinta. Olha o gol, pô! Quase surpreende o goleiro lá do R10 Farmácia. Olha o gol, caralho! Da Silva na cobrança do escanteio. Cadê o Du? O Du não tá na quadra agora, né? E aí foi pro Renan, que é o mais alto ali. Quase que ele consegue mandar pro Babante. Christian, passe errado. Roubada de bola agora do Elefantinho. Que tiro do meio da avenida. Grande defesa do Tinta. Vai ser cobrado lá o escanteio. Se prepara para fazer o levantamento mais uma vez da Silvia. Olha quem entrou no jogo para receber e saiu, Dua. E quase que ele ganha de cabeça. E é escanteio. A equipe do Recanto Caxias é muito forte na jogada aérea ali. Leandro, Du. Da Silva na cobrança de novo, escanteio ali, desvio, tinta! Chegou a tocar a bola ali, a lateral para o Recanto, cresce no jogo a equipe de Maringá. Bola na área, Du, no travessão! Tá lá dentro! Caxias, do terceiro dele, terceiro do Recanto,
Ele ganhou todas, dava impressão de travessão. A bola foi lá dentro, meu velho. Pegou no ferro, lá de trás. 3-2 para o Recanto Caxias. Os três gols do Du. Os três de cabeça, né? 2 eu tenho certeza, estou lembrando aqui. Acho que os três de cabeça. E a zaga do R10 Farmácia não acertou essa marcação ainda em cima do Du. Aí o Fernando. Vamos! Derek. Toque para trás ali. Christian. Falta sobre o Christian. Falta cometida lá pelo camisa 12. Cláudio, quarta falta do Recanto Caxias e a equipe do R10 Farmácia tem duas faltas assinaladas nesse segundo tempo. A falta agora favorece a equipe do R10 Farmácia. Bola rolada pro Joe. Fez a finta, bateu mal. Pintou bem e bateu mal, colocando a bola à esquerda do Cléo. Sabe o que eu tô sentindo falta aqui hoje? Fala, Elinho. Pouco comentário aqui, pouca cornetagem. Não começou ainda? É porque o nosso repórter tá sem retorno lá, viu? Ah, pode ser isso então, viu? É, ele não tá ouvindo a gente. Ei, juiz, dá o tempo aí, juiz. 3-2, vamos partindo ali para 22 minutos do segundo tempo, hein? Jogo de 25, com o tempo técnico mais os dois pedidos de tempo, vai para 28, 29. Aí o Christian, boa tabela, olha o tiro, escanteio. Para a equipe do R10 não, a arbitragem marcou tiro de meta ali, tive a impressão também do desvio. Mas foi marcado ali a saída de bola, tiro de meta, Cléo vai para a cobrança. O Ademir Almeida dizendo aqui que o nome do goleiro é Cleverton e não Cléo. Corrija aí. Eu tô com a ficha aqui do Recanto Caxias, meu velho. Eles que mandaram aqui o Cléo. Se é pra chamar de Cleverton, a gente chama de Cleverton. Mas então manda o pessoal escrever certo aqui, por favor. E a letra deles e tudo aqui. Diego Urbic vendo o jogo. 2017 foi eleito melhor jogador da Série A em Londrina. E artilheiro da competição. Pra falar na transmissão, tá falado aí então. Aliás, a gente solicitou para as equipes antes da competição que mandassem aqui pra gente, né? Antes do jogo, a relação dos atletas que entraria no jogo, os sete primeiros, os sete que começassem o jogo, mas infelizmente a moçada aí não dá muita. Não tem importância para isso não, mas tudo bem. Não é só o Recanto, só o R10. Sem exceção, né? Sem exceção. Pelo menos até o presente momento. A sala podia colaborar um pouquinho mais aí, né, com a transmissão. Mas vamos lá. Olha o Luan. Cleverton faz a defesa. Desvio de cabeça ali do Renan. É lateral para o R10 Farmácia. Pessoal perguntando se nós vamos transmitir o jogo do São Cristóvão de Paranavaí. Próximo jogo é Construlares e São Cristóvão, hein? Na transmissão aqui na quadra 1. São Cristóvão de Paranavaí, que é uma bela equipe, hein? Muito forte. É, jogadores do futsal, Lambari, Parrel, uma excelente equipe. Construlares de Colombo e São Cristóvão de Paranavaí. Tá aí
Christian, rolando por lá. Abriu na direita, a bola cruzada, passou com perigo a cozinha. Tá aí, equipe de Maringá cortou. O Nelly cobrou lateral. Posse de bola para a equipe de Maringá. Acabou, juiz, não acabou, juiz. É lateral para a equipe do Recanto Caxias. Duna cobrança. Ele cobrou o lateral. E o lateral era do R10 Farmácia. Acabou, juiz! Acabou, juiz! Acordo! 28 a 30. Tá na esquerda. Ô, juiz! Tá aí o Capetinha, tenta passar no meio de dois. Ganha, ganha e perde, a bola voltou pro Capetinha, foi aos trancos e barrancos. E o Elefantinho saiu tocando lá atrás. Vai terminar, não, 25 agora, vamos até pelo menos 28. Né? Ataque ali pela direita, caiu na área, mas não houve nada. Leandro. Desce o remo, gol. Capetinha. Perdeu mais uma. Por baixo lá o Ronelli, voltou com o Luan. Abertura pro Christian na esquerda, boa finta, atrás. Show. Luan tocou, perdeu o Christian. Cleverton fez grande defesa. Aperta que era o gol de empate, Ronelli abre na direita. Luan foi pra linha de fundo. E o Ronelli colocou a bola para fora. Vai terminar o jogo em 26,5. Minuto e meio aí, aproximadamente para o fim do jogo. Pede a bola lá o árbitro. Não pediu a bola nada. Ele está apontando para lá. É bola que pertence à equipe do Recanto Caxias. E aos 27, termina o jogo. Vitória do Recanto Caxias por 3-2 sobre o R10 Farmácia, um tal de vira, revira o marcador. Hein, Alinho? Bom jogo, né? Bom jogo, bem movimentado. É, o Du foi quem colocou a bola na rede, só que no finalzinho ali o Creu fez duas, três defesas ali que foi coisa linda. Pai do Cleo disse que não é Creu nem Cleo, não, é Cleverton. Todo mundo conheceu com o Cleo. Então avisa o pai dele lá, viu? Muito bem. Jogo encerrado aqui em Maringá. Em nome de Ciatística, Comunicação Visual Oceânica Esportes, UIA. Ponto Cor, colorindo sua imaginação e conceito esportes, uniformes esportivos. Nós voltamos daqui a pouquinho com mais uma partida para você. Próximo jogo aqui na transmissão, Construlars e São Cristóvão. Para você, amigo internauta que nos acompanha e que vê aí os principais lances da partida, os gols do jogo, em que a equipe de Maringá ganhou. Aí o Cleo, né? O Cleverton. No momento raro dele falhar no jogo ali, quer dizer, não foi assim uma falha também, né? Mas ele acabou tendo esse problema aí, depois fechou o gol, né? Foi um dos melhores jogadores aí de Maringá. Voltamos daqui a pouquinho, moçada!